E aí, gente, como vocês estão? No vídeo de hoje, vou fazer mais um leituras do mês, sabe? Vocês entendem, né? Quem acompanha o canal sabe como é que eu faço, todo mês tem isso. Não esqueça de deixar muito like no vídeo, se inscrever no canal aqui embaixo. Compartilhe com todos os seus amigos. Me sigam também lá no meu Instagram, @alice, porque eu posto várias coisas pra vocês. Posto sobre livros, sobre tudo, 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 tudo. Então me segue lá pra acompanhar tudo. Bom, gente, lembrando que tá saindo um vídeo na sexta. Hoje tá saindo um dia diferente, que era pra ter vídeo sexta-feira passada. Só que a Linda deixou pra de última hora e acabou não tendo. Então esse vídeo tá saindo terça, né? Esse vídeo tá saindo terça, mas eu voltar toda sexta-feira, tá bom? Então, essa sexta-feira ainda vai ter vídeo, então, de boa. Mas enfim, no vídeo de hoje, vou falar das leituras de agosto, livros que eu li em agosto. E ainda vou falar TBR dos livros que eu vou ler em setembro. TBR é tipo livros pra ler... Bom, agora eu vou explicar pra vocês o motivo de eu não ter gravado o vídeo lendo livros nos meses passados, que eu... Sim, que não teve, né? Primeiramente, eu estava com ressaca literária, um negócio que acho que você já sabe o que é, que quando você não consegue ler, não consegue entender a história, você, sei lá, perde no livro, sabe? Eu passei uns 3 meses com essa ressaca literária, maio, junho, julho, não lendo nada, não li nada esses 3 meses. E agora, graças a todas as vidas aí passadas, tudo, eu voltei a ler. Massa, né, gente? Depois de muito tempo, eu comecei a ler um livro que eu estava querendo muito, e esse também ajudou a sair da ressaca literária, que foi a seleção, né, que eu comecei a ler. Que livro top, tá? Sério mesmo. Esse livro é muito top, gostei muito, marquei várias coisas nele. Não gravei vlog de leitura dele, não gravei, mas eu era pra ter gravado, só que acabou que eu não gravei, e tá tudo bem, né? Tá tudo bem nessa vida. Amei demais o livro, já estou louco pra comprar o 2, que é a Elite, tava vindo ali pra comprar e bababá, tô juntando dinheiro pra poder comprar, né? A seleção é perfeita, muita gente indicou esse livro pra mim e eu resolvi comprar e amei. Quem está vendo esse vídeo aí e tá com querendo comprar livros e não sabe qual, compra a seleção, é muito bom. É assim, gente, eu não sei explicar, eu sou horrível, horrível, pessoal, mais horrível vai explicar as coisas sou eu, sério mesmo, mas enfim. Vou deixar aqui pra vocês pausarem e ler, tá, porque eu não sei explicar. Ó, tá aqui, pronto, ótimo, pausaram, leram. E conta a história da menina chamada América, gente. América, nome bem lindo. Eu acho que eu li durante 2 semanas. Eu acho que foi 2 semanas por causa da ressaca literária. Eu não tinha vontade de ler. E eu dei 5 estrelas pra ele. Sério mesmo, 5 estrelas pra ele, porque eu amei demais. Outro livro que eu li no mês de agosto foi Fazendo Meu Filme. Gente, vocês conhecem esse livro já, né? Já tá tão famoso, aqui todo mundo fala Fazendo Meu Filme. E eu já deveria ter lido ele, ó, há muito tempinho atrás. E eu resolvi ler agora, que eu vi que tá saindo um filme novo. Vai sair, né? Não tá saindo. Vai sair, né? Vai sair, parece ano que vem ainda, mas vai sair. E, na moral, esse livro aqui, eu gravei vlog de leitura e tudo mais. Mas que livro massa, tá? Que livro top. Gostei muito dele, ó. Marquei várias coisas também, deixa eu mostrar pra vocês. Que não quer focar. Não quer focar isso. Pronto. Aqui, ó. Tá vendo? Marquei várias coisas nesse livro. Amei demais. Li ele durante 1 semana, 7 dias. E é isso. Se você quiser saber sobre esse livro, assiste lá o vlog de leitura. Vou deixar aqui nos cards também pra vocês assistirem, tá bom? Lá eu falo bem mais detalhado, mostro todos os dias a leitura pra vocês. Então, se você quiser mais saber dele, mais tudo certinho, acompanha lá, tá bom? E agora vamos pro livro que eu quero ler em setembro. Hoje é dia 5 de setembro. Não, hoje é dia 5. Hoje é dia 5 de setembro. E eu não li nenhum livro até agora, que eu tô esperando gravar esse vídeo pra ler, começar a ler, sabe? Bom, o primeiro livro que eu quero ler em setembro é qual? Deixa eu mostrar aqui. O primeiro livro que eu quero ler em setembro é Rainha Vermelha. Gente, tinha começado esse livro em agosto, não, julho. Comecei a ler em julho, mas eu não consegui terminar. Eu tava com a ressaca literária, eu comecei isso aqui, foi um teste pra saber se ia conseguir ler. E eu não consegui, li até uma partezinha aqui, ó, até marquei algumas coisas aqui, ó. E eu não consegui terminar de jeito nenhum. Eu procrastinava tanto, tanto, tanto e não conseguia terminar, então eu deixei de lado e fui pra seleção, sabe? Mas enfim, quero voltar a ler ele. Eu vou ler do início dessa vez e prestar bem mais atenção na leitura, entender bem mais, porque da outra vez não estava entendendo nada e vou voltar a ler ele, né? Pelo que eu vi, é um livro muito massa, só que como eu não estava na vibe do livro, nananana, eu não consegui me concentrar e gostar da história, sabe? Mas agora eu acho que vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Tenha fé e vamos lá. Quero ler durante 1 semana. Espero que eu consiga ler. É muito mais, que ele tem brilho, sabe? Tá ligado? Ó. Segundo livro que eu quero ler em setembro
é N e a Casa dos Sonhos. Gente, N, a coleção de N tá parada aqui na minha leitura. Faz tempo que eu não leio nenhum livro de N, mas agora vou ler esse daqui, que vou gravar vlog de leitura também, né? N, a Casa dos Sonhos. Depois do Livro Verde, que eu mostrei pra vocês, tem até vídeo no canal explicando tudo direitinho. O Livro Verde me deu um animado tão grande que eu parei de ler a coleção de N, mas eu vou voltar a ler N, a Casa dos Sonhos. Né, que eu espero que seja muito legal. Pra quem não sabe sobre esse livro verde, tem, eu falei o que eu achei dele, resenha, porque o motivo que eu não gostei também. Se vocês quiserem assistir, eu vou deixar nos cards também pra vocês assistirem. Mas eu deixei isso aqui do lado, não terminei tudo. Mas agora eu vou. E o último livro que eu quero ler no mês de setembro, que vai ser um desafio para mim, é As Crônicas de Nárnia, que esse livro é gigantesco, olha isso aqui. Muito grande esse livro. E espero que eu consiga ler no mês de setembro. Talvez eu não consiga, né? Mas eu vou tentar. E a câmera tá estourada, meu Deus do céu. Não estoura não, meu amor. Pelo tal, né? Mas é isso, né? Ele tem 700 e poucas páginas, ó. Tem muita página. E vai ser um desafio muito grande para mim. Espero que eu consiga. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa muito like no vídeo. Esses foram meus livros que eu li no mês de agosto e o que eu vou ler no mês de setembro. Tá? É isso. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Compartilha com todos os amigos. A gente tá arrumando 2 mil inscritos. Conto com a ajuda de vocês. E é isso. Um beijo. No próximo vídeo. Tchau!